okay? Okay. We got Marcia and Malu. Yeah. Marcia and Malu. And Malu. Alive. What am I doing? All clear, all clear. All clear. Good stuff, guys. Good stuff. Te vejo do outro lado, filha. Ai, meu Deus. Ai, meu sapato. My no shoes. No sapato. No, no, no. Oh, worry about ah, isso não vai, filha. O chão não vai. Yeah. O chão não vai, yeah, filha. Yeah. Ai, meu Deus. O like chão. I'm shaking. Three, okay, two, one, and go. Whoa. Three and a two and a one. Uh-oh, okay, that's not good. Hold on the entire time, okay? What? All clear. All clear. All clear. E falasse, quer ir de novo? Seria? Sim. Nossa, é muito bom! Meu Deus, meu. Velho! Muito bom! Muito bom! Muito bom, né? Nossa, oh, pior que eu não tô chorando. É de medo, mas é do olho, o vento, tipo, né? É. É. Muito bom! Muito bom! Muito bom! Cara, eu gosto muito dessas coisas assim, sabe? Eu acho welcome que eu não sou... back, ladies! Welcome back! Welcome back! Hello! Do me a favor, please, shut your legs up. Keep them up just the whole entire round, okay? Muito bom, meu. So nice, very good, okay, again. Legs up, legs up. La pierna se arriba, por favor. Viene.